Olá pessoal, nessa aula número 4 vamos falar sobre ritmo, então hoje estudaremos o ritmo da valsa. Então a valsa nós teremos duas opções para fazer esse ritmo, então, nós vamos precisar de ambas as mãos, primeiro vamos treinar mais só a mão direita, certo? Então é o seguinte, para iniciar o ritmo, vamos fazer da seguinte forma. Vou encostar minha mão no violão, de modo que eu abafe as cordas, sem apertar, ó, encostando bem de leve. Se eu apertar, vai sair som assim, né? Só abafar. Então, a primeira batida da valsa seria o seguinte. Vocês estão vendo aí, tem... A valsa é um ritmo que tem 3 toques. Vamos chamar de 3 tempos, né? E vai ser dividido da seguinte forma. O primeiro toque vai ser com o polegar... E os outros 2 tempos vão ser com os dedos aqui, ó, indicador médio anular. Então, nós vamos poder fazer assim. Então, com a mão abafando as cordas do violão, eu vou tocar então. Meu primeiro tempo, o polegar vai tocar para baixo. Pode ser as 3 de cima aqui. E o segundo tempo, a minha mão vai fazer isso aqui, ó. Vou passar nas cordas de baixo, né? 2 vezes. O segundo tempo e o terceiro. Então, a soma seria 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Então esse é o nosso ritmo de valsa número 1. O número 2, ele é um pouquinho mais técnico, que vai ser essa pegada que a gente viu lá na aula 1. Esses 3 dedos vão ficar na corda de baixo e o polegar vai oscilar aqui. Então eu vou tocar polegar na 6ª corda e vou puxar, cada dedo vai puxar, vai fazer um movimento para o centro da minha mão, puxando sua respectiva corda. Então, o indicador puxa a terceira corda, médio a segunda e o anular a primeira, os 3 ao mesmo tempo. Que é o ritmo número 2 aí, ó, polegar e puxa no segundo tempo, puxa o terceiro tempo. Aí eu posso oscilar o polegar, vim agora para a 5ª corda. E na 4ª corda. Ambos os ritmos me dão a valsa, né? Eu vou fazer o seguinte, agora nós vamos pegar o que a gente viu na aula 3, que são os acordes, Lá maior, Mi maior e Ré maior. Vou pegar, vou treinar o ritmo de valsa com esses acordes. Então eu vou fazer o primeiro ritmo, que é aquele que eu vou tocar o polegar aqui e bater 2 vezes. Então se eu faço em cima do Lá, por exemplo, ficou 1, 2, 3. Como o Lá tem essa corda solta, né? Vou tocar a corda do acorde, ó. A parte dela. 1, 2, 3. Depois eu faço com o Mi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Depois faço com o Ré. No ritmo 1, é a gente tocar os acordes com o ritmo de valsa e fazer a troca desses acordes. Então, por exemplo, se eu faço lá, Lá, mudo para o Mi, volto no Lá. Então, aqui eu estou treinando uma troca entre Mi e Lá. Fazer a troca com ré.
Outra opção é a gente fazer o segundo ritmo da valsa, então esse bem específico, né, que é a coisa dos dedos na corda, ó. Eu toco o acorde lá. Primeiro ela toca só do Mi e do Lá, depois a gente faz do Lá e do Ré. Então vamos pro Lá e Ré, ó. Lá. Ré. Então esse seria o exercício de vocês, ritmo de valsa. Lembrando que devem praticar sempre o exercício da aula 1, né? O exercício da aula 2. Que é o acorde, agora a gente vai estar fazendo esse acorde com ritmos. Então, o primeiro ritmo ele é mais tranquilo, que a gente vai estar só tocando a mão, né? Mas é muito importante também fazer o segundo ritmo de valsa, que é um toquinho mais técnico, né? A mesma sequência, o Mi, Lá, Lá, Mi, desculpa, e Lá, Ré. Ambos são muito importantes, então agora vocês vão treinar, fazer o ritmo da valsa, trocando com esses três acordes, para na próxima aula a gente já iniciar a primeira música. Okay?